O time profissional da Alcateia é um sonho que eu venho construindo há anos e a gente conseguiu fazer esse time com uma boa constância de trabalho em relação a coaches. Então hoje a gente tem professores especializados em wrestling, em jiu-jitsu, temos treinadores que são especializados também no próprio MMA. Então hoje teve um pouco do treino de boxe, o Rafael veio e acrescentou o trabalho do wrestling em quedas. A gente tem uma rotina adaptada para a realidade dos atletas brasileiros. Então os treinos são de 11h30 até 1h da tarde. A galera consegue dar aula durante a manhã, consegue dar aula à tarde e à noite. Temos treinos complementares. Enfim, então é um conjunto de trabalho que foi estudado e feito para conseguir formar campeões, e esse é o objetivo da nossa academia. Fala galera, para quem não me conhece, sou Rafael Páscoa, sou ex-atleta da seleção brasileira, sou ex-campeão brasileiro, sou medalhista sul-americano, medalhista em vários torneios internacionais, tive a oportunidade de treinar o wrestling durante esse tempo da seleção em vários países, e agora que eu estou trazendo essa modalidade aqui para a Academia Alcateia. Estou trabalhando com a galera aqui na parte de strike, porque é muito importante para quem luta MMA poder saber fazer essa transição da parte de pé para a parte do chão, porque às vezes você é bom no strike, você é bom no chão, mas é para sair de pé, para chegar para o chão, tem que ter o wrestling no meio para poder fazer essa transição, para poder botar o cara para baixo. Às vezes o cara até consegue botar para baixo, mas já cai no chão, já rolando, já passando da posição. Nós vamos fazer ajuste nessa parte para poder efetivar o seu trabalho de queda, o trabalho de defesa de queda. Às vezes você é um strike que quer lutar mais em pé, então nós vamos efetivar a sua defesa. Hoje a Alcateia MMA tem 19 atletas profissionais, um dos maiores times profissionais de Minas Gerais. A gente tem estrutura com octógono, ringue, sauna, uma das melhores estruturas do Brasil. Então quem quiser fazer parte do nosso time, aqui a gente está em condições de ser campeão de verdade, né?
Então, a porta está aberta de 11h30 a 1h. Pode vir conhecer o nosso trabalho. E até aqui vocês têm condição tanto de escalar para ser um atleta que luta fora do Brasil, igual é o caso do Máquina da Dor, igual é o caso do Roger, ter destaque nacional, enfim, se formar como professor, se formar como profissional da luta em geral. Então aí já fica um convite para todos. Eu estou aqui na Academia Alcateia toda terça e quinta, às 20 horas e 15 minutos, para fazer o trabalho com a galera que quer conhecer a modalidade olímpica, e também às segundas e quartas, às 17 horas, para atletas, para fazer esse trabalho de queda, defesa, trabalho de guarde. É isso aí, valeu galera. A Alcateia está localizada na rua Doutor Aguinaldo Monteiro, número 55, um treino para profissionais e amadores, treinos para alunos. Quem quiser fazer parte do nosso time, conhecer o nosso espaço, segue a gente no @alcateiamma. Por lá você fica sabendo de todas as informações do nosso time e tamo junto. We'll be right back.